Recebemos agora há pouco a notícia desta morte terrível, que infelizmente, pessoal, acabou sendo anunciada, deixando a todos bastante abalados e muito entristecidos devido a esta perda, que infelizmente acabou sendo anunciada. Esta morte, pessoal, fez com que seus familiares prestassem suas últimas homenagens, lamentando esta partida. Eu já vou te contar quem foi que veio a óbito. Nós também temos informações aonde envolve a filha de Silvio Santos, a nossa querida Silvia Bravanel. Chega agora uma informação aonde acaba envolvendo a famosa também, pessoal, uma notícia ganha destaque nestas últimas horas envolvendo Zezé de Camargo. Uma informação acaba de ser confirmada, acaba de ganhar destaque e que envolve o famoso. Só que antes, pessoal, antes de eu trazer todos os detalhes dessas informações que acabaram sendo anunciadas, eu só peço a você que deixe um like. Se inscreva e também ative o sino das notificações para que você não venha perder nada, não venha perder nenhum de nossos vídeos. E agora, sem mais delongas e sem mais enrolação, vamos com essas informações que acabaram sendo confirmadas às pressas. Uma notícia acaba de ser confirmada nestas últimas horas, aonde, pessoal, acaba envolvendo Silvia Bravanel. Isso porque, segundo apurou o site de notícias TV Prime, Mônica Bugloglio afirmou, pessoal, que na época em que a apresentadora e filha de Silvio Santos, Silvia Bravanel, recebia uma mesada pequena do seu pai, Silvio Santos, chegou até mesmo, pessoal, a emprestar dinheiro dinheiro para a comunicadora e a apresentadora. A astróloga, pessoal, acabou contando que a filha do comunicador Silvio Santos podia utilizar um cartão de crédito ilimitado. Mas Silvio avisou, pessoal, que os gastos deveriam ser apenas com a neta que estava, pessoal, com Zemia. Vale ressaltar também que, segundo Mônica, Silvia tinha receio de comprar algum produto para uso pessoal e, pe e pagar. Com o cartão. Através do canal no YouTube, a astróloga acabou revelando que a filha de Silvio uma vez ficou bastante desesperada pelo fato de ter comprado no cartão de crédito uma caneca, no valor, pessoal, de cerca de 5 dólares. Ela disse as seguintes palavras: Silvia ficou tão agoniada do pai dar uma comida nela por ela ter usado o cartão acabou revelando Mônica. Vale destacar também, pessoal, que a astróloga acabou contando que uma vez saiu com a apresentadora e precisou até mesmo, pessoal, emprestar dinheiro a ela. A astróloga ainda explicou que houve uma espécie de troca pois logo após emprestar este dinheiro para Silvia, ela se tornou empresária de Mônica e a levou em vários programas do SBT e também no programa de Gugu e de EB. Para a astróloga, pessoal, foi uma excelente parceria, pois acabou fazendo uma grande divulgação do seu trabalho. Então, Silvia Bravanel, pessoal, acabou Tendo de pegar dinheiro emprestado. E você imaginava isso? Qual é a sua opinião? Deixa aqui abaixo nos comentários. E agora, já vamos para a próxima notícia deste vídeo. Chega agora uma informação aonde acaba envolvendo Zezé de Camargo. Isso porque, pessoal, segundo uma informação que foi passada pelo site de notícias, Revista Caras, Gracielle Lacerda acabou o pessoal abrindo o seu coração depois que foi questionada sobre o processo de engravidar de Zezé de Camargo. Há um tempo ela acabou contando que estava tentando de todas as maneiras ter um filho com Zezé por meio de uma fertilização. Em revista com a cara digital, ela acabou contando que este processo para gerar uma criança ainda continua. Porém, pessoal, prefere não dar mais detalhes para que não desgaste, é, emo, não se desgaste emocionalmente. Ela disse o seguinte: a gente está vivendo este momento. Eu não gosto muito de falar sobre isso porque eu não tenho uma estrutura psicológica para dividir, a, dividir até o Instagram. São muitas coisas ruins, você ouve muitas coisas ruins, então eu prefiro me resguardar. Eu falo assim, está nas mãos de Deus, na hora que eu tiver, na hora que tiver que dar certo, vai dar, acabou afirmando ela. Vale destacar que ela acabou relatando também, pessoal, que existe sim a possibilidade de Zezé de Camargo e ela acabar adotando uma criança. E ela disse... Já conversamos sobre e isso é uma possibilidade, acabou dizendo ela. Além disso, o pessoal Graciele e Zezé se encontram neste momento noivos e pretendem oficializar este casamento em breve. Os dois ainda, no entanto, não marcaram a data. Mas já sabem que, festa de casa, que a festa de casamento vai acontecer já no próximo ano, no ano de 2024. Ela acabou declarando e disse: o casamento vai acontecer mais para o final do ano, mas não tem data ainda. Ainda não pensei em nada sobre o vestido. Ainda não chegamos a ver nada, só decidimos que vai ser no final do ano que vem. Mas ainda tenho que sentar, conversar e planejar. No começo do ano, para frente, eu começo a ver, acabou declarando Graciele Lacerda. Mas e você pessoal, o que, que você pensa sobre estas revelações que a famosa acabou fazendo em relação a ter um filho com Zezé de Camargo? O que, que você pensa sobre tudo isso? Deixa aqui abaixo nos comentários e agora já vamos para a próxima notícia deste vídeo. Infelizmente, nós acabamos de receber uma confirmação, uma confirmação bastante triste, uma confirmação de morte, que acabou, pessoal, infelizmente, sendo anunciada nestas últimas horas. Essa notícia de perda deixou a todos bastante abalados, deixou a todos bastante tristes, devido a essa triste confirmação que acabou chegando. Isso porque, pessoal, ele era bastante respeitado e bastante querido. Esta perda, que acabou sendo anunciada, deixou seus familiares em choque. Segundo informou o site de notícias, Novo Momento, nesta última quinta-feira, depois de acabar sofrendo, pessoal, um acidente de moto, quando estava voltando de uma viagem. Infelizmente, ele veio a óbito. Ele, pessoal, que trabalhou em Brasília no primeiro mandato do presidente Lula, veio a perder a sua vida. Com pesar e tristeza, confirmamos. A morte, pessoal, de Carlinho Silva, que é um nome histórico do PT Americana. Eu deixo aqui todos os nossos sentimentos aos familiares e amigos.